Vocês estão a abordar comigo, já estou a ficar nervoso. Já estou a ficar nervoso. Bora! Ela! Ela! Ah, vai, já olha aí! Aquele carrinho, estúpido, ainda me chamem os nomes. Como é que é, malta do aço? Olha onde é que a gente vem. Olha para esta mariquice. Agora vai sempre andar a levar com os homens. O Ratatouille do Gil e o seu e a sua fritadeira. Mas não vou assim a 100 agora. Pois, mas este é daqueles que têm um Tesla. Mas anda igual a um carro de gasolina, não é sempre a fundo. Pois as pilhas dá para 20 km, é de 20 em 20 carrega. Ah, faz 300 sempre. Ai, não, estou a gozar, não. Mas olha, o Ratatouille do Gil, que vai e tal, pá, é tubo do andaime, olha para isto. Está resumido a isto. Comprou uma Bimby. Isto é muito bom. E o que é que a gente vai fazer? Olha, isto é que é muito bom. Vamos matar um Aston Martin. Isto é que é muito bom. Olha. Vamos matar um Aston Martin. Isto é que é bom. Isto é uma fritadeira. Isto é um carro a macho, um Aston Martin, assim está bem. Ele não quer puxar? Ele depois dá 300 e tu não. Não, isto não. É, pois, e depois ele é vergonha, está cegado. Não queiras, já és gozado por ter um elétrico, não seja gozado em vídeo por um carro te matar a 300. Pá, olha, é eles virem para a estrada. É, não é? Pá, e depois é aquela malta que goza com o teu elétrico. Mas depois tem um ponto GT. Eu não queria dizer isso! Olha, estás a ver, já vais meter, pá, vais meter em problemas neste vídeo, mas o ponto GT ao menos é um carro fiável. É uma alegria quando compras e quando vendes. É mais alegria quando vendes. Bem, malta, e o que é que vamos fazer hoje? Hoje vamos buscar um carro a sério. O Gonçalo da 431 Motorsport disse: puto, o teu GT está pronto. Já tens um motor bacaninho, o outro já era, agora tens um motorzinho novinho, tudo aqui à patrão, podes ir buscar o carro. Gravei aqui o Uber Gil, não sei, pá, ao menos tem um Tesla, ao menos que me dê boleia, não é? Não é? Ao menos faças fiquei, Uber. Ao menos fica económico. Ao menos fica económico, exatamente. Estamos a caminho do Gonçalo da 431 Motorsport, vamos buscar o GTI amarelo, vamos falar com o Gonçalo o que é que foi feito, o que é que não foi feito, porque houve umas coisas que estavam ali muito más, nomeadamente em cabelagem. O Gonçalo refez aquilo tudo. Vamos ver como é que o carro está. Vamos tentar ver se ele não tem muito trabalho para irmos dar uma voltinha, para ele explicar os processos e, pá, ver o resultado final. E finalmente temos um GTI à patrão. Mecânica estava já à patrão, interiores à patrão, faltava a mecânica, pá, foi de obriga, mas ao menos agora fica 1000%. Fica tudo top. Bem, bora lá, A431. E. E o quê? Não se passou aqui nada? Não se passou. A câmara tem quase que engolos a câmara. Não se passou aqui nada. Olha, isto está. Está bem, ok. Mas isto parece uma discussão de mudos. É. É uma. Não metes aqui som. Isto parece uma discussão de mudos. Não quer dizer que não anda. Anda, mas. Não se ouve nada, não se passa aqui nada. Apá! Onde é que está? Isto é. Está mesmo velho, está mesmo, estás acabado, estás morto, só não cheiras mal. Vai, malta, bora lá ao Gonçalo. Bem, já aqui estamos com o Miguel Gonçalo, está pronto ou não? Está pronto. Giló, se tivesses o azul é que eu dizia, agora rasgava-te o fotinho todo outra vez. Começas. Olha, levaste com o motor velho e levavas com o motor novo. Não, o motor velho já lhe dei tal. Deste. Era ou não? Era. Não há provas, não vi a câmara, mas o GTI dele azul levava deste. Não levava nada. Levou o azul e levou o vermelho. Deu tranque e tudo, teve que ir para o chuva. Está calado, tu és manhoso. Depois o outro limpou os pinos. Tu és manhoso. O azul e o vermelho levaram os dois. É. Gonçalo, deves ver aqui a maquineta? Espera aí, mostra-me aqui primeiro. Quero. Não tens nada, está limpinho, novo. Pois é, mas quer ver. Original. Tudo revisto, cabelagem revista, tudo como. Pois é, uma frente, eu vim aqui dizendo. Dizendo. É, se calhar uma lente agora, dizendo. Estás um bocado perto, mas. É, estou um bocado perto. Olha, vim aqui a dizer à malta no vídeo para cá, quando arranquei, que tu apanhaste aqui uns gatos na cabelagem. Estava aqui arratada, ruída, cortada. Remendada, vá. Tinha muitos remendos. Mas pronto, agora já está tudo a funcionar. Acho que não marcava temperatura de óleo. Não marcava temperatura de óleo, etc. Não marcava nem temperatura de óleo, nem o nível. Agora já marca tudo. Marca tudo de uma maneira. O que é que a gente pode dizer a mais à malta aqui de coisas?
frente, tampinhas todas pintadas, tampinha dos coletores, sim, cabelagem refeita. E é motor, e o de C2 que a gente sabe. Motorzinho C2. Camos de capa. E o resto tudo de capa, que vai fazer este aspecto ficar exatamente igual. Exatamente. Como se ficasse, como se fosse um motor de capa. Pronto. Que acaba por... é a evolução, digamos, é um bocadinho melhor. Sim. De resto, temos o aspecto todo original, tudo a um padrãozinho. E já andaste nele? Já, sim senhora. Está a andar bem? Está fixe? Põe escape de origem, acho que isto é escape de origem. Ah, mas pronto, é um gatinho. Então bora dar uma volta, mas levas tu, tá pode bem, ser não. Ou não? Gilão, tu não vais, tu és manhoso. Não. Tu és manhoso. Disse com o outro. É peito, não, é peito, não passavas. Não, mas eu sei, este cabrão vinha atrás. Então o carro dele está melhor. Vinha atrás, quando meteu-se lá, meteu-se lá tranquilo na roda, fez marcha atrás logo. Então se tem peitaça, passavas. Cone o quê? Eu não vi o autocone. Vinhas. Não, vinhas tu e vinha o Rosa, pois não, o Rosa não viu foi espinhos. E depois tu vieste para o meu cone. Vi para o teu conto para não bater no carro. Se isto ficar, não ficar longe, então dá um toquezinho das câmaras. Não. Ele meteu-se ao lado, a gente depois ia ali, naquela cena que nem passa um nem passa o outro, e estava um carro direito. Eu pensei, dou-me a berba, mas já não tenho 20 anos, né? Não sou-me a tremer as pernas, desacelerei um bocadinho para pôr atrás dele. Entretanto, veio o Rosa lançado, começa a mamar pinos, foi contra os pinos, deu a ótica. Bem, pronto. Olha, isto já estava a filmar. Já estava a filmar, já estamos a ouvir as nossas histórias, as aventuras que não podem ir para o YouTube. Estão lá a trabalhar, vamos ouvir isto a cantar. Não se ouve. Yeah. Isto é um GTI? É, um gatinho, mas eu gosto dos carros a trabalhar assim. Gosto dos carros a trabalhar assim. Gatinho mesmo. Mesmo à maneira. E esta caixa? Maravilha. Foda-se, bem, tiraste a medida mesmo ao pintelho, mano. Tem calma. Até me fizeste faltar o ar agora. Carrinho todo pintadinho, este passa aqui com uma rasinha daquelas. Ai, é meu ovo. Mesmo aquele. Mesmo aquele. Original. Carro original, mano. Então não queres vender isto como novo? Foda-se. Ai, está espetacular, mano. Este motor tem para aí 130 mil km. Top. Está mesmo novinho, mano. Um motor com 100 mil km é levantou esse. Acabou a viagem agora. Sim, exatamente. Aí é impecável. Agora o carrinho está todo justinho. Agora tem que fazer umas pontes. Isto está tudo justinho. Como é que a gente antigamente fazia? Era pontes com fatura que era para soltar um motor. O outro motor porrada com os antigos dois. Mas isso é fácil, ele empresta-me meio uns dois ou três. O outro motor porrada com os antigos dois, não lhe faltou de certeza. Comigo também não. Ah, pois. Portanto, este está todo justinho. Acabadinho de montar agora. Sim, tem que soltar um bocadinho. Tem que soltar um bocadinho. Mas mesmo assim anda bem. Que não, o carrinho está fixe, está a responder bem, não, está fixe. Olha lá, só um GTzinho. Então, mas diz-me lá, montámos bloco C2. Cabeça C2. Cabeça C2. Convertemos para coletor de admissão Cup. Exatamente. Borboleta Cup, tem mais Spectex. Eu até posso dar aqui algumas dicas, mas a maior parte do pessoal que trabalha com estes carros já sabe. Já sabe, tem que ser feita a furação para... para se meter o coletor do C2. O cup na cabeça do C2. E para isto ficar bom, é as camas de cup e molas de cup. Molas de cup, foi que a gente meteu aqui este setupzinho. Depois mantivemos filtro de caixa original. Sim, porque queres meter gota já. Então a gente põe aqui gota já, porque isto está pendurado, sim. E já voltamos aqui ao vídeo. É só pôr aqui uma gotinha. Isto é igual. Tem 98, não é? Tem. Vais pôr 98? Não, vou pôr 95 sem aditivo. Bem, já me foste à carteira outra vez, podemos seguir viagem. Trouxesse o carro no gasolina. Ele até trazia algum. Pois, mas o gajo tem que experimentar, não é? Tem que experimentar. Pois é, Giló. Esta cena do plano ficou boa da pouco. Ficou, não ficou? Não, era ótimo. Gosto muito também. Houve, a pintura já estava, interior já estava. A mecânica supostamente estava boa, mas depois da gente apanhar aqui o gato, foda-se. Yeah. Estar... Da podes falar? Calma. Eu não gosto muito nada do banco do morto, por mim mete-me sempre um bocado de aflição. Perdeste a voz, meu. Não ganhava. O banco do morto. Mas o carro anda bem, pá. Diz-te aquilo é a subir, sei. Estamos com três. Yeah.
carro anda bem, não? Está soltinho. Ainda não, mas vai ficar mais. Claro que vai. Vai. Isto precisa de fazer uma vasca. Mas vai de certeza. A gente antigamente uma, fazia três. Uma, não, à noite como é que era? Era duas vascas e uma padeirinha. Isso é. E eu ainda fazia à moita. Que é do Barreiro para lá. Agora sim, a gente tem a mecânicazinha toda bacaninha e depois para amanhã se vender o carro sim. Ninguém bate a... olha um gajo vender o carro sim. E como tu sabes, os meus carros vão quase todos para fora. Yeah. Chega ao carro uma França, uma Alemanha, uma Suíça. Mas agora também vou ser honesto. Convém andares com o carro, que é assim, foi tudo mexido agora. Sim, e claro. Convém ter uma noção se há fugas de óleo, etc. Apesar de vou reter os novos. Eu posso fazer um coisa, meu. Posso fazer esses ajustes. Não, olha, mas mudaste. Retentores. Se baba, se não retentores. Baba. Este gajo vai ser um atrofio. Não faz mal, está bom. Vai ser um atrofio. Olha, é test driver. Retentor. Não, é para ficar aqui registado em vídeo, porque como a moto sabe, eu não consegui vir aqui. Exato. Acompanhar o processo todo, independentemente da gente ter agora umas fugas. Mas a nível de fugas de óleo foi para não ter fugas de óleo. Para não ter, claro. Foi tudo substituído, retentores, junta a estampa de válvulas, é silicone neste carro, leva silicone, o cárter silicone. Ok, ainda abrimos o motor para pôr junta de cabeça nova. A junta de cabeça é nova, tudo foi para certificar que estava tudo em condições. Sim, sim, atenção, a gente montou este motor, mas não foi chegar e montar. Abriu-se, viu-se como é que estava. As fotos que eu mandei. Exatamente. Se quiseres juntar ao... Juntazinhas novas, tudo bacaninho, pá, agora o gajo ter, pá, eu... A malta diz, pá, os carros do Iori, quando eu ponho à venda, põe carros. Meu, mas com carros ao menos não falta dinheiro. Nada, não é? Mas tu gastas o dinheiro. Ao menos não falta nada. A malta que me comprou os carros, não houve um, me disse, pá, Iori, grande intruja. Nada, foi. Ao menos as merdas vão, vão bacanas. E este motor, e pá... acho que é assim que se tem que trabalhar. Pá, este motor, pá, ele andava bem, porque se eu fosse vender o carro pelo que ele andava, ah, eu estava descansadíssimo, porque o carro andava bem. O carro andava bem, o carro puxava. Mas aquele barulho... Mas aquele barulho estava... Pá, eu sempre pensei que... Aliás, gente, ao inicial era tuxo, era tuxo. O diagnóstico inicial era tuxo. Era tuxo, manda-se umas tuxas e monta-se. Mas depois aqui, mais a aprofundar... Olha, vamos desmontar. Desmonta-se. Deu-se aquela cagada. É assim, aquele bloco, é o que estávamos a falar, até pedir ali aproveitamento. O bloco está bom, Tem aproveitamento. É pá, mas para estás a ter este trabalho, pá, ficas com um motorzinho fechadinho e acho que ficas mais bem servido. Fica top. Por isso, malta, olha, ficou aqui registado o trabalhinho mais uma vez da 431, para os mais distraídos, aos que eles não viram os outros vídeos, ou outros episódios, o nosso Cup Track Day começou a ser feito aqui, fizemos aqui, ainda era cinzento, foi o Gonçalo que tratou, a maior parte... Dos track days que a gente fez ainda com o carro cinzento, foi sempre aqui o Gonçalo que tratou, assistiu e sempre pau para toda a um. Cinzentão andava bem, depois virou azul. Depois virou azul. O Gonçalo sempre apoiou aqui o conteúdo do saco cinzento, sempre espetacular. Agora fizemos aqui mais um conteúdo, como eu expliquei nos outros vídeos. Às vezes um gajo vai a uma oficina, vem a outra, mas ninguém se chateia com ninguém. Nunca tive chateado contigo. Claro, exatamente. Agora surgiu a... Uma jantarada fica tudo mais não, olha, agora surgiu a oportunidade de fazer mais um conteúdo. Vou bater contra a moto, Zé. O Gil está sempre a atrofiar. Voltávamos a fazer aqui um conteúdo. Olha, limpava três. No GTI, o Gil está a crer que o homem ultrapassa aqui de frente com três motas. Tu és, meu. Para quem tem um Tesla, falas muito. Eu Street Racer, Tesla, meu. Um Tesla, mas anda fundo na mesma. Para quem tem um Tesla, falas muito. Se estivéssemos aqui no carro dele, vinhamos. É uma discussão de mudos. Não sabia nada. Quer dizer, este está quase lá. Sim. Este está muito silencioso. Olha, este quase fala contigo, ó Gil. Este está quase silencioso. Muito silencioso. Não, mas está topíssimo. Agora não há ressonâncias, nem há nada. Nada. Não há escapos a baterem ao lado nenhum, não há nada a trepidar. Nesse aspecto. Os apoios de motor também tinham sido novos. Não, ainda se levou aquele batente que se meteu. Sim, faltava aquele batentezinho que no episódio anterior dos apoios eu não conseguia arranjar, a autopartes não tinha stock e a gente andava com a mão na massa. Acabámos por não mudar. Mas tu conseguiste arranjar? Sim, já está. Já está. Portanto, o único é um apoio por cima do apoio, não é? É um género apoio batido. Por baixo que faz de batente para faz de batente, gigante, exatamente. Para não sentir aquela batida. Já no meu XSI vi-me grego para arranjar, meu. É, já lá está estes carros velhos, as peças já começa a ficar. Já começa a ficar escasso. Uma patada de embreagem. Vamos jogar a embreagem nova. Embreagem nova, meu. Ainda dá para ficar sem. Olha lá. Olha, vais fazer devagar como tu gostas. Eu sei que trava que eu meti discos e pastilhas novas, isto vou tudo novo. Mas o gajo ir aqui no Banco do Morto é lixado. Bem, está feito, espero que tenha curtido. Não queres fechar mais uma vez?
Podes fechar se tiver. Vamos lá em baixo, medo de medo. É, então não, então está sossegado, não vamos matar. Estou a fechar os olhos e caralho. Parece aqueles putos quando vai andar. Ah, mas quando o gajo vai contigo à pendura, já viste o que é que o gajo passa? Não, yeah, yeah. Conduzir é mais fácil. Yeah, yeah, um gajo no banco do morto é sempre lixado. Mas o carrinho anda bem, mano. Então agora, o que é que me levas para lá? O carrinho anda bem. Você para aqui, dás a voltinha e levas para lá. Eu acho que ele pega bem da mudança, meu. Pega carro bem, salta para a frente. E estamos a falar, vamos três gajos. Três gajos, sim. Três gajos magrinhos, é. Quanto é que estás a pesar? É 80 e qualquer coisa. E ao dragão. É. Mais IVA, mais IVA. Não, 85. Estou quase aqui 400 kg. É 85 mais IVA. Olha, diz aqui a minha câmera que está. Puxa este banco para trás. Puxa o banco para trás, que esse gajo é pequeno como o canal. Está bem. Que eu te agarro-me aqui ao tablier, agora vou eu meter cara. Olha, de medo. Não pises isto, não. Não. Agora é por onde? Ali à esquerda? Esquerda ou direita? Sempre a fundo. Ali à esquerda? Sim, é o caminho que é. Parece as velhas, eu conduzir, chega o banco todo para a frente. Ah, ele é pequeno? Eu conduzo à piloto. Aí, a piloto, não estás muito à piloto. É direitinho. É pilota. É pilota. Pilota. Esquerda? Direita. Direita? Direita. E depois lá ao fundo esquerdo e sempre em frente. O carro, o termostato está cá, não está? Está, está. Estou a achar o gajo boa da 76 frente. Graus. Ah, um bocadinho mais baixo. Ok. E eu já tinha saudades de... Temperatura de óleo? Está a marcar tudo. Já tinha saudades de andar de GTI, meu. Quase original. Estes carrinhos são muito loucos, assim. Giló! O que é que foi? Eu sei que não tem, cara, mas já vem muito rodado, meu. Bem, querem que eu aperte, é, pronto. Mas não bates no da frente. Pois, vocês estão a abordar comigo, já estou a ficar nervoso. Já estou a ficar nervoso. Bora. Ela! Ela! Sim, de segunda. É, sim, está bem. Vai, olha aí. Atenção à esquerda. Tens uma esquerdazinha agora? Agora já olha aí! Oh estúpido, aquele carro ia. Oh estúpido, ainda me chamas nomes! Aquele carro ia virar à esquerda. No YouTube, ainda me chamas nomes no YouTube! Ai, foda-se, isto bem, tem nervosinho. Ai, tão nervosinho que ele está! Ai, tão nervosinho que ele está! Está bom! Está muito bom, meu, então não está. Foste o carro assim na ponta muito de segunda. Todo original com 3 manos. És o mais maior, meu. Os mais maior é o mesmo. És o mais maior, mano. Eu vi ontem. Está top, meu. Não se passa nada. Este carrinho está engraçadinho. Está fixe, meu. Ah, pá, eu não andei com o carro antes, não te podia dar não, a dizer, está muito melhor ou está muito pior. Eu achei o carro bom. Não, está bom, está. E não é isso, e pega bem a mudança. Não, e por cento não, este setup, original, este setup fica melhor. Sim, com o capô original. Com o capô original, este. Pouco mais, mas sim. Notas que o carro tem um bocadinho mais de força, um bocadinho mais. Yeah. É fixe. Este setup. E até para o dia a dia, este setup é melhor, porque o carro parece que tem mais baixas. Tem mais baixas? Não parece, tem. Então, um gajo vai aqui de 2000, olha lá. Sim, e se fosse no todo saxo, eu acho que notas mais aquele brilho de admissão. É mais amorfo. Agora aqui. É, esquerda, não é? É mais amorfo. E agora se faz aquele poço, né? E este o carro tu tocas no acelerador e vai logo. É pá, até pode ser do. O carro também tem gente 14, tem pneu de estrada, é diferente. Sim, tu estás habituado aos carros de estrada, é? É diferente. Não, cá estou. Ah, é verdade, há bocado não disse, levou uma sonda lâmpada também. Uma sonda lâmpada. Este levou-me merdas como caraças, este. Pá, já que estava. A cena é que o carro não faz barulhinhos. Nada, não faz tic-tics, mas fazia. Yeah. Agora o que é que eu torrei aqui foi? Até o carro nem as presilhas dos cintos tinha, não tinha nada, meu. Ei. Roda suplente, o ar da roda suplente, não tinha nada, andei a comprar tudo. Pois. Bem, está feito? Não sei, diz-me tu. Está top, meu. Assim despeço-me com amizade. Não percam os próximos episódios do GTI, a mecânica está feita, era o que faltava para esticar mesmo.
à patrão, está top. Vai, malta, manda abraço. E agora fazem um gás. Gás. Começam logo a travar. Estão por ver à esquerda. O lado é lixado. É verdade. O lado é lixado. Vai, malta. Vai. Até logo. Para mim podes bater.